E aí, pessoal, nesse vídeo eu vou explicar para vocês como montar esse sisteminha automatizado de gotejamento, bem simples, tá? A gente vai precisar de uma corda e de uma garrafa PET, apenas isso. Você tem um sistema eficiente de irrigação individual para suas plantas, seja nos vasinhos, seja na horta. Então, vou mostrar passo a passo como é que faz um sisteminha desse. Vamos lá? Então, nesse vídeo agora eu quero mostrar para vocês um sistema de irrigação muito simples. Como vocês podem ver aqui, eu vou precisar de uma garrafa PET, ou no caso uma garrafa de suco, de leite, enfim, uma corda, tá? Uma corda nesse caso de nylon, mas podia ser de algodão, uma vela, um parafuso para eu aquecer, para eu fazer os furos. Eu poderia usar aqui um ferro de solda. Não vou fazer isso porque eu uso meu ferro de solda para solda e derreter plástico danifica o equipamento. Então eu prefiro utilizar essa técnica mais simples aqui de fogo e metal para aquecer e furar aqui. Esse sistema eu encontrei na internet, é muito simples. Vou mostrar um vídeo para vocês dele funcionando aqui na horta, tá? E da mesma forma como a utilização é simples, a confecção também é. Então, primeiro vou fazer os furos aqui. Vou acender a vela. Ok. Aqui é só para aquecer o parafuso. Nesse caso, vou fazer só dois furos, tá? Vou ver que posição que ela fica aqui. Vou fazer só dois furos. É importante você fazer o furo na mesma grossura da corda, o mais próximo possível. Ó, vem aqui. Ó, os dois furos feitos, tá? Nesse caso, vou deixar só dois. Outros eu posso colocar três, enfim, deixo só dois. Deixo a corda com o tanto que ela vai ficar lá dentro, mais um tanto que ela vai ficar para fora. Então, penso assim: ela vai estar ali dentro, assim, e vai sair mais um tantinho para cá. Então, corto aqui em duas, tá? Corto aqui. Ok. E aqui no meio de novo, eu corto aqui. Agora é só colocá-las aqui dentro. Aí você vai preencher de água até o limite aqui, tá? Ou até quando der. Eu vi outro vídeo, a pessoa cortou aqui, ó, para colocar a mangueira aqui em cima e colocar água diretamente aqui, sem ter que abrir pela tampa. Eu prefiro abrir pela tampa. Esse é um sistema também que ele acaba sendo eficaz contra a dengue, porque não tem como o mosquito entrar, né? Você vê que ficou bem fechadinho, o mosquito não consegue passar. Então você pode ficar despreocupado em deixar isso aqui no seu vasinho, na sua horta, que não vai ter problema com o mosquito da dengue. Beleza? Agora eu vou exemplificar para vocês como é que isso fica funcionando. E esse é o sistema montado. Coloquei para vocês aqui em cima, porque, como eu disse, quanto mais elevado tiver o seu sistema, mais rápido caem as gotas. Aqui, por exemplo, cada gotinha, esse lado está um pouquinho mais rápido. Mas está levando 8 segundos para cair cada gota aqui e 11 segundos do lado de cá. Não, não interfere. O que interfere aqui pode ser a grossura do fio, a forma com que está enrolada a cordinha, quanto tempo faz que eu montei, tá? Mas o importante é que ele tem um sistema automático de gotejamento, tá? Eficaz, eficiente, porque não tem desperdício, a água cai só na planta. E o tanto que a planta necessita, né? Não precisa irrigar toda a terra ao redor. E você só vai precisar repor água a cada 3 ou 4 dias. Então é isso. Sistema bem simples. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E deixa um like, né? Se você gostou. Compartilhe o nosso canal e ajude mais gente a descobrir ideias simples para resolver grandes problemas.